Foi somente na última quarta-feira que a pequena escritora e o reitor da PUC-Rio se encontraram pela primeira vez. Um artigo de jornal, assinado pelo padre Josafá em fevereiro deste ano, inspirou a menina, moradora do Morro do Chapéu Mangueira, no Leme, a escrever seu primeiro livro. Comovido com a história, o padre aceitou fazer o prefácio e convidou Ágata para fazer o segundo lançamento do livro na Mostra PUC. Prefácio porque são aquelas coisas que a gente vai aprendendo, né, do próprio Evangelho de Jesus Cristo, que diz que nós temos que ficar atentos às coisas pequenas e potenciáveis, né? Porque às vezes, como diz Jesus no grão de mostarda, a semente é pequenininha, mas depois pode virar uma árvore grande. Então eu olhei e falei, bem, talvez essa é a sementinha que mais tarde pode ser uma escritora conhecida e famosa. Então fiz o prefácio do livro e fiz com o maior carinho e maior prazer. A menina se surpreendeu ao saber que conheceria o reitor. Eu fiquei sabendo hoje e foi bem legal. Eu não pensava que eu ia conhecer ele assim ao vivo. Eu tinha visto ele só por imagens de foto, mas agora ver ele pessoalmente é bem melhor. Ágata Cris tem apenas 10 anos de idade. No livro O Mistério das Árvores, da Rua Roberto, ela fala sobre questões sociais e ambientais de forma lúdica, a partir da visão de uma gatinha detetive, a gata Ágata. Em um discurso rápido antes do lançamento, padre Josafá definiu o livro como uma junção de simplicidade, conteúdo e inspiração. O reitor também elogiou a atitude da menina, relembrando a importância da preservação da biodiversidade e do cuidado com o espaço urbano. Isso mostra que a consciência ambiental ela já está presente, mesmo nas gerações mais novas, né? E está despertando talentos, interesses, isso é muito bom. Eu vejo isso como uma coisa de futuro. Todas essas iniciativas de poder valorizar, de poder mostrar gestos, né, que exemplificam, né, a preocupação com o meio ambiente, né, é extremamente positivo. Tímida, Ágata Cris estava acompanhada dos pais e preferiu não falar. Ela recebeu um abraço carinhoso do reitor.